O homem que destruía a natureza. Era uma vez um homem muito desatento e descuidado. Não tomava conta nem dele mesmo, nem das coisas ao seu redor. Estava sempre de mau humor, não gostava de escovar os dentes, nem de tomar banho. Matava passarinhos e peixes, queimava árvores, maltratava os cachorros e gatos e jogava lixo nas ruas e jardins. Um dia, depois de comer um picolé e jogar o papel da embalagem na rua, uma menina muito calma e educada, chamada Amanda, chegou perto dele e disse: "Não jogue papel no chão, cada um deve cuidar da sua parte, senão o mundo se tornará um gigantesco lixão e não haverá água nem comida para ninguém." O homem, olhando raivosamente para a pequena criaturinha, respondeu: "Eu sou Sugis, Mundo Quinto, filho da Condessa Imundice Segunda e do Conde Lixei Rão Primeiro. As pessoas não podem me dar ordens. Eu é que mando as pessoas fazerem o que eu quero." E Sugis saiu andando enquanto Amanda o observava ao longe. Ela então resolveu chamar seus amigos para que eles a ajudassem a convencê-lo. No dia seguinte, Amanda juntou sua turma e foram conversar com o Sugismundo. "Camila, Sugis, só pessoas feias jogam lixo na rua. Você é tão bonito. Tome banho, fique cheiroso e todo mundo vai querer ficar perto de você. Você vai ter muitos amigos legais e vai ganhar muito presente no seu aniversário. Caio, não jogue papel no chão. Sugis, se você fizer isso, vai ter enchente na casa de muita gente que mora em lugar pobre e o presidente vai usar o dinheiro para dar outra casa para essas pessoas e não vai poder melhorar as escolas e os hospitais." Aí também a Nathalie falou para ele: "Sugis, olhe bem ao seu redor. O que você está vendo são casas, prédios, mercado e o pior, lixo na rua, cachorros abandonados nas ruas, pássaros a voar, procurando árvores para morar. Por isso, pegue o seu papel de picolé e jogue no lixinho do seu carro. Salve a natureza e os animais." Aí a Bianca também fala para ele: "Meu amigo, por favor, não faça isso, é feio. Você sabia? Você deve jogar no lixo o papel do picolé, tomar banho, escovar os dentes e parar com essa rebeldia." Aí a Ana e a Sara falam para ele também: "O senhor não tem consciência que é falta de educação jogar lixo na rua porque acha que tem um latão de lixo bem ali na esquina? Para que você acha que ele serve?" Essa não foi uma pergunta retórica, mas não adiantou o empenho das crianças em convencer o Sugismundo. Depois de ouvi-los, ele disse bastante irritado: "Eu faço o que eu quero, vocês não mandam em mim." E foi embora dali o Sugismundo. Amanda e seus amigos ficaram tão tristes, mas não desanimaram. Pensaram que talvez conseguissem convencer o Sugismundo a mudar seus maus hábitos se reunissem todas as crianças do bairro para falar com ele. No dia seguinte, mais crianças foram procurá-lo. A primeira a falar foi a Priscila. "Não seja tolo, Sugismundo. Se você destruir a natureza, todos nós vamos morrer, porque a água vai acabar. Você não vai gostar de tomar banho, mas vai gostar se a água acabar?
Você vai morrer de sede e vai ficar no escuro, pois sem água não tem luz também. Porque a hidrelétrica que gera a eletricidade precisa de água para funcionar. Cuida de você e do lugar onde você vive. Isso vai fazer bem para você e para todo mundo do planeta. Se queimar as árvores, vamos ficar sem ar. Não maltrate os animais, principalmente cachorros, que são nossos melhores amigos, e os pássaros que enfeitam a natureza. Quem tem mau humor fica doente de depressão. Sujes não respondia e ficava só olhando as crianças de cara feia. Aí a Bruna disse para ele: imagina se todo mundo fizer o que você faz? Vamos morrer sem amigos porque ninguém gosta de gente com mau humor e que fica destruindo a natureza. O Marcelo também disse para ele: é isso mesmo, seu bobo. O mundo inteiro vai morrer, até você. Aí o Lui: olá, senhor Sujes, eu gostaria de te dizer que é muito feio jogar papel no chão. Quando jogamos lixo no chão, ele demora anos para se decompor. O senhor poderia cooperar. E Sujesmundo pensou um pouco e respondeu: claro, vou cooperar sim. Que bom que existem pessoas como vocês, educadas, boas e conscientes. Obrigada por me lembrarem. As crianças ficaram felizes porque acharam que tinham conseguido convencer os Sujes. Mas ele era muito inteligente, mentiroso e frio. Ele sabia que se fingisse que ia aceitar os conselhos e prometesse só fazer boas ações, as crianças largariam do seu pé, por isso disse que ia mudar. Um dia, Sujes seguiu o caminhão de lixo até o lixão, convenceu o cansado caminhoneiro que podia ajudá-lo dirigindo o caminhão enquanto ele descansava um pouco. O caminhoneiro aceitou e deixou o Sujes dirigir. Quando voltaram ao lixão à noite, o caminhoneiro já havia dormido. E Sujes aproveitou para recolher grande parte do lixo que havia no lixão e levar para dentro do caminhão. Ele voltou para a cidade e começou a jogar o lixo do caminhão pelas ruas e voltava toda hora ao lixão para pegar mais lixo e espalhá-lo pelas ruas da cidade. Ao final da noite, as ruas da cidade de limpeza estavam infestadas de sujeira. Sujes acordou o caminhoneiro e levou-o para casa sem que este soubesse de nada que estava acontecendo. No dia seguinte, choveu muito e a água não tinha para onde escorrer porque os bueiros das ruas estavam entupidos com lixo. Então a água subiu muito e inundou várias casas. Quando as crianças souberam que a enchente tinha provocado pelo entupimento dos bueiros, depois que Sujes trouxe o lixo do lixão para a cidade, elas ficaram muito revoltadas e foram procurá-lo. Aí a Beatriz disse: Sujes, você não sabia que esse lixo podia causar enchentes? Não sabia que ele entope os bueiros? Por favor, Senhor, nós da comunidade não queremos enchentes nem entupimento de bueiros. Aí a Gabriela também disse para Sujes: nunca faça uma coisa que você não sabe que pode prejudicar as pessoas e principalmente você. Eu não quero morrer com leptospirose ou coisas assim por sua causa ou das pessoas que jogam lixo na rua. A Giovana e a Vitória falou: o senhor não podia fazer isso, está poluindo o meio ambiente. Um dia a natureza lhe dará o troco. A Gabriele falou: Sujes, não faça isso porque vai estragar a natureza. Você não pensa no futuro das crianças? No meu futuro? Quando eu crescer, o mundo estará cheio de lixo por sua causa e de muitas outras pessoas. O mundo ficará sujo. Você quer que no futuro as pessoas morram com esse cheiro horrível de lixo? Aí o Otávio também falou: sua sujeira magoa a todos nós.
Mas se você parar com essa poluição, se parar de sujar o planeta, todos irão gostar de você e o futuro das crianças será melhor. Todos ficarão felizes. Você não sabia disso? Sujos então ficou envergonhado com a bronca que levou das crianças, mas não disse nada para elas. Naquela noite ele foi deitar, impressionado com a indignação que a sua atitude tinha despertado na cidade, e acabou tendo um pesadelo. Sonhou que de tanto sujar as ruas, toda a camada de ozônio que cobre a Terra tinha desaparecido e os raios ultravioletas invadiram a sua casa. Ele morreu com o corpo todo derretido. A sua família ficou triste quando soube da notícia, mas depois ficou feliz porque ele sujou